Gente, começando mais um vídeo aqui pro canal, eu tô muito feliz, muito agradecida a Deus, porque além de hoje, 1º de agosto, ser o meu aniversário, gente, eu tô realizando um grande sonho, que é a minha bike de ciclismo, gente, ó. Gente, faz quase 2 anos que eu tô tentando comprar essa bike. Quem estiver me acompanhando e pratica ciclismo, sabe que a bicicleta não é uma bicicleta barata, gente. É uma bicicleta cara, né? O meu orçamento é caro, gente. Então, eu demorei todo esse tempo, né, pra conseguir comprar a bicicleta. E agora, graças a Deus, deu certo. Já tô aí equipada, ó. Capacete, óculos, luva, roupa. Então, agora vocês vão ver vídeos também de mim de bicicleta por aí, gente. Mostrando a natureza maravilhosa. Quem estiver chegando agora e gostar do canal, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda, né? E se não é inscrito ainda, já se inscreve, já deixa aquele like, compartilha o vídeo, gente. E é isso, é muita gratidão a Deus, dizer que a gente tem paciência, né? Porque há quase 2 anos, a minha amiga Rosalie estiver assistindo o vídeo, ela sabe, né? Quanto tempo eu falo pra ela, ah, agora vai dar certo. Aí vai comprar, sempre acontece uma coisa, não compra, né? Mas Deus tem o momento certo pra tudo, gente. Eu tô muito feliz, queria compartilhar esse momento com vocês, gente, ó. Tô aí com a minha bike. E agora, além de caminhada, é bike. Eu virei uma atleta agora, né, gente? Bom, vou ter que emagrecer, vou ter que ficar fit. Pessoa não compra equipamento pra pessoa, aí fica usando da gente. Eu aqui gravando a situação. Olha aqui. Gente, tô parada aqui, né? Sentei aqui naquele tronco que nós sentamos, tiramos foto, acredita, caminhada, ó. Ouvindo o barulhinho da água. E quero dizer que eu tô muito feliz, gente. Muito agradecida a Deus por realizar mais esse sonho, né? Esperei tanto. E dizer pra vocês que o tempo de Deus é o melhor, gente. Às vezes uma coisa que a gente tá querendo, não que seja uma coisa que a gente quer comprar, qualquer coisa que seja, que a gente tá querendo muito, se ainda não aconteceu na vida da gente, porque não é o tempo. O tempo de Deus vai acontecer, porque o tempo de Deus é o melhor. Então vale a pena esperar sim. Mesmo que seja bastante tempo, vários anos, né? E eu tô muito feliz, muito agradecida. E eu sei que vocês que assistem o vídeo e gostam de mim ficam felizes com cada conquista minha. Então, meu muito obrigado. Ainda mais por ter estado nesse lugar maravilhoso, que é o bairro Campés. Faz pouco tempo que eu conheço, né? Mas gosto muito desse bairro aqui. Então, eu tô muito feliz de gravar esse vídeo, mostrar essa novidade pra vocês no dia do meu aniversário, gente. Então, é gratidão imensa mesmo, né? E antes de encerrar, então, vou mandar uns beijos com muito carinho. Quero mandar um beijo pra Maria Aparecida Cerqueira, Lúcia Lobo, minha amiga Helena Gomes, Regina Góes, Cristina, Marilza Lopes, Marildes e Patrícia Sabino, gente. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo especial no coração de cada um de vocês. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!